Um dia histórico na série de zombies do Death Pro Play, japonês. Tem que ser mais animado, meu. Um Eu dia mais. estou animado. Não, então vai, então começa você, eu vou te dar essa chance, vai. Hoje é um dia mega histórico na É um dia história do Death muito Pro Play, histórico. dos zombies, do COD. De tudo, Finalmente, depois de da porra toda. meses, chegou pra gente o Custom Zombies do Black Ops 3. E hoje nós vamos jogar o primeiro mapa que já tá, acho que semi-completo, completo, eu não sei É o direito, mais mas bem enfim. feitinho até o Mais bem feito momento, até o momento, Porém, a exatamente. gente vai ver Chama-se. quando abrir a tela de mensagens aí, ó. Vai estar escrito o nome do mapa e beta 1.0. Então, ainda é Exato. fase beta, tá tudo sendo Deve ter uns testado. bugs. Mas eu já ouvi falar muito bem do mapa, não joguei, não sei nada. O Stolen, acho que ele entrou no Só na mapa, first andou room um eu pouquinho, mas joguei. também não jogou, sucesso É, também não jogou. Chama-se Fabricator a gente Ó, testou e e tava ó. rodando lisíssimo, assim. Já é Só um pra trabalho avisar. fantástico. E só pra avisar, eu entrei nesse mapa, O ele Corvo. atualizou pra caralho. Porque no dia que eu entrei foi o dia que ele lançou. Ele já atualizou pra cacete nessa entrada aqui. É, Cara, pois o é. mapa tava que tava Isso é muito muito foda, tá velho. bonito, olha Muito foda, isso, tá olha muito aí, foda. olha essa lua, olha esse mapa, velho. A gente precisava de um CZ do BO3 já, né, velho? Porra, não aguentava mais aquele monte de bug do Road to War. Ah, mano, Não, é não me realmente. entendam mal. O Road to War serviu Não, muito bem, mas é porra. lindo, é ótimo ter aquele CZ, é gostoso de jogar, tem mapas fantásticos, mas a gente precisava de uma ferramenta nova, desde 2008, né, Precisava, velho? é. Já tava Agora, na hora, né? Desde 2008, a gente tá 8 anos depois e a gente tava jogando as mesmas ferramentas, né, velho? Verdade, verdade. Agora eu tenho uma pergunta. Quem gostaria de um mapa do queijo no Black Ops 3? Não, Porra, vai, mano. eles vão fazer, Vai, aquele grupo vai fazer logo vai algum mapa começar. épico daqui a Porque pouquinho. uma coisa que eu adoro no Custom Caralho. Zombies são esses mapas diferentes mesmo, tá ligado? Eu adoro mapa bem feito, Easter Egg e tal, tudo, beleza, mas eu também gosto muito desses mapas que são diferentes, mapas que você não vê a Treyarch fazendo. Esse mapa do queijo, é aquele mapa que a gente fez lá do filme lá, Society, como é que chama o filme que eu nunca assisti, que vocês assistiram lá, o da. Cubo. Do cubo. Avengers? Ah, Cubo. ah, o cubo, exatamente, o eu não cubo, joguei é. esse, Esses eu não mapas joguei. assim, tá ligado? O próprio É, Avengers então, também. aquele grupo que fez o cubo, que fez o cubo não, o Cheese Cube, na verdade, que fez o Avengers, aquele grupo daqui a pouquinho vai lançar um mapa foda, tá ligado? Com Exato, certeza eles já logo. estão pensando em alguma coisa, eles já estavam com alguma ideia guardada para um mapa Provavelmente de CZ. eles receberam a close de beta, com certeza, tá ligado? Ah, é, tem gente que recebeu aí, boa! Ó, vamos Vamos deixar salvar um. um aí. É, Sim, que a gente já com começa a double abrir. point mesmo? É Ó. sério que você quer salvar um com double É, point? vamos virar agora então, vai. Vai, né? Então deixa eu dar os rebuilds aqui que vocês Eu pegaram preciso de meus uma pontos. arminha. Tem arma pra ali, tem a CUDA. Como é que a gente chega ali? É aqui essa porta? Tem que Porta. procurar, mano. Eu acho que é essa Aqui é aqui. de Abre aqui, abre aqui, energia? abre essa Aqui é... daqui, Ah, não, abre essa aqui daqui. abre. Aqui abriu. A gente olha Não ali dá depois, pra vamos abrir essa pegar a aqui. CUDA. Não? Essa Não dá aqui. pra Essa abrir. aqui deve ser de Energia. energia. Ih, Deve tá ser de aqui. É, energia. tá aqui o Jugger, ó. É o Deve Jugger? ser de energia. Ou é o Deixa eu Speed ver. Cola? Eu não sei, cara. Ah, é o Speed Cola, é o Speed Cola. Ó, o Double Tap tá Fudeu, não aqui, tenho hein? mais arma e os zumbis já estão saindo. É, Calma, lembrando que agora a vamos gente vai garantir na com três pistoleba. tapas. Olha que Nossa, beleza. mano, tem uma Que área aqui merda. embaixo. Sério? Tem uma área enorme aqui embaixo. Eita. Lembra Aqui um é o Double pouco o Tap, tá Nath aqui em cima. Nossa, bem Deran Totem. escura. Double Tap tá aqui Lembra o em Nath cima. Deran Totem, Ah, né? que o mapa chama Fabric Eu Deran lembro Totem agora. que Ah, pode crer. eu vi um vídeo dele, ele comentou sobre isso mesmo, que essa parte Nossa, aqui 1500 ele essa se porta, inspirou vai lá. se fuder. Isso daqui é Tem uma um puta mesa? teleporte aqui 1500, tá? igual da Revelations, mano. E, Da casa ó, de round de cachorro, mano. Eu vi uma Fudeu, 12 na sem arma, parede fudeu. aí. Tem uma Não, 12, eu pistolinha, acho, na tranquilo. parede. Toma. Aqui, ó. Ah, mas eu não quero comprar 12, na moral. Vou KRM, abrir pra cá, vou foda-se. Aqui deve comprar, vou ter arma. comprar. E aqui também não tem. Ah, tem que ligar o Eles power nasceram embaixo, eles first. nasceram embaixo, eles estão vindo. Eita, Estão tem nascendo mais uma embaixo. área pra baixo aqui. Gente, eu vou morrer a qualquer momento. Eu tô com arma aqui, tô perto de você, relaxa. Ih, tem perk novo aqui, ó. Out of order. Ih, acho que deve tá em Ele deve desenvolvimento. estar tá Beta, arrumando é ainda, tá em beta. desenvolvimento. Ai! Mata! Ai, eu vou morrer, eu Muito! vou morrer, ai, eu vou morrer. Ai, Vem meu aqui pra baixo, Deus! Sônia, que eu tô com 12 Pera aí, eu aqui. tô tentando. Ah, não consegui. Mata Vamos indo logo! lá, calma que eu tô recarregando. Aí, Consegui. fudeu. Ah, não, sou Eu tava 7! Não, sou recarregando, pau. 7! Ô, pau no cu, eu tava recarregando, pau no cu. Por que que você não tentou dar uma Caralho! Caralho, você não precisa afastadinha? carregar a shotgun inteira.
recarrega uma bala e atira, mas mano. Mas eu tentei, eu que deu ruim. Já dá olha usar. Isso, primeiro vídeo de Custom Zombies de Modern de 5. Mas ó, eu joguei muito melhor do que todos vocês, então a culpa não é minha. Aí, não, já tô estressado, já não quero não, mais foi jogar, vacilo, mano. Foi vacilo nosso, porque a gente podia ter comprado armas aqui, entendeu? É verdade, eu comprei a 12, vocês deviam ter comprado também. Foi erro meu e do japonês. É, eu escutei alguém falando, ai, eu não quero comprar 12. Não quero mesmo. Ninguém. Se não vou comprar dessa vez também. Deveria, eu acho que deveria. Eu vou comprar pistolinha metralhadora. Eu vou comprar 12, porque a 12 é 12. Ah, não, já tô muito puto, velho. Ah, mas você tá sempre puto, velho. Caramba, hoje é dia de festa e alegria. Hoje é dia de festa e comemoração. Hoje é dia de Custom Zombies do Black Ops 3. É, esperou a vida inteira por esse momento. É, pra morrer no round 5, olha que beleza. Mas é só a primeira vez, você pode jogar várias vezes. Vamos lá. Ó, até a Shiva aqui também, se quiser comprar. Enfia a Shiva no cu. Eita puta, japonês, já? Caralho. Eu vou comprar a 12, e foda-se. Tá. Eu vou comprar a RK5 que tá aqui na parede, deixa eu juntar os pontinhos. O impressionante é que tá rodando lisíssimo, lag de FPS, não tem lag de textura, não tem... E agora comentando um pouco, eu já mexi bastante no mod Tools. E, mano, como é difícil, eu tenho que parabenizar todo mundo que faz o Custom Zombies, porque como é difícil montar um mapa, mano. Meu Deus do céu, pra você criar um open door, você deitou um na open frente debris, do que quem, vai? Mano, é escroto. Não tem como ainda, eles não arrumaram isso aí. É muito, velho, é muito difícil, mano, montar um mapa, velho, na moral. Não, imagina que seja. Montar o respawn dos zumbis é escrotamente difícil, velho. Nossa, bugou um zumbi aqui, ele me dá porrada e eu não consigo pegar ele. Cuidado aí, Katakan. Pega o double point aí pra nós. Calma aí, não pega não. Ah, foi mal. Melhor virar o round primeiro. É, não. Dá uns rebuild aqui, negar uns pontinhos, então. Agora eu tenho que me acostumar a olhar ali o passando round, porque eu era acostumado a ver os pontos do. Ó, do vou round. Abrir pra cá de novo, ali tá a 12, deixa eu ver quanto é. É 1200, eu acho. 750, não, 750. 750? Carai. As. Tá nascendo atrás aqui. Nossa, esse RK5 tá um lixo. Só headshot. Opa! Não, dog. Mouse. Tá, bom, eu comprei a 12, Eu comprei a RK5. Katakan acabou de falar que é uma bosta. Não, é. A headshot ela é boa. Ela é boa. Eu vou abrir aqui já, vamos lá. Desce aqui embaixo, eu vou abrir aqui pra nós. Vou conhecer um pouquinho mais. Tem que dar dois bursts pra matar. Gente, vocês podem falar, porque eu não vou falar mais nada, porque eu tô puto. Por que você tá puto, Katakan? Você tá sempre puto. Custom Zombies. Vai abrir esse abrir onde, Story? Eu vou abrir aqui, é ali, ó. Pô, deixa eu abrir. Aqui, ó, vem cá. Aqui é ali. É bem aqui, ó. Bora. Ó, aqui é mais claro, ali tem a cuda de novo. Ó, o Jugger ali. Tem um teddy bear enorme ali. E energia ali. Clear the bridge, 1750. Chegando. É o último zumbi que tá vindo, não mata. Tá. Então abre o Clear the Breeze e vamos ligar a energia já. Olha só que beleza. Você já vai pegar o Jug até. Zumbi, Dog Dog! Beleza. Obrigado, hein? Obrigado pelo aviso, hein? Faz ele vai reviverei. Falei que o zumbi tava vindo. Caralho, pô, olha tava o que tranquilaço. Ele fez. Vem aqui na te deram um totem. Olha ele linkou, aqui, mano. Ele linkou a energia nas luzes, mano. Isso é muito difícil, véi. Caralho, que louco, véi. Pô, preciso de 10 pontinhos, cara. Deixa eu dar uma facada no zumbi aí. Faz aí. Segura aqui. Mas segura ele aí. Tá. Ó, pra cá tem uma outra porta, 1500. As portas então, são caras, isso, hein. Por isso que eu precisava desse pontinho. Não, vamos, não vai comprar o Jugger? Não, depois eu compro. Beleza. Tá, então tô indo aí. Eu tô ansioso pra ver uma... área de antes. Ah, é, exatamente. Ah, é a parte do Out of Order que vocês falaram? Ah, ali. Pra cá não é abrível e tem o teleporte ali dentro, ó.
Igual Então aquele a lá energia que a deve gente abrir viu. essa porta aí. Mas já tá ligada a energia, porra. Ih, então não é abrível. Não, é, talvez ela só abra daquele lado e fudeu, vou ter que matar. Talvez só abra do outro lado, não? É, só tem que saber como é que chega lá. Vamos continuar aqui, deixa eu ver se eu consigo abrir alguma porta aqui pra nós. Ó, tem uma aberta aqui. Ih, pickup compressor, ó, peguei uma peça. Ó, opa. É uma peça da trap, aquela trap ó, do... Ó, aqui tem a Vesper, quem tá do assim? Die Rise. Sim. Ó, VMP aqui, viu? Encontrei VMP. Ó, outro perk novo ali, cara. What the fuck, onde eu tô? Ah, eu tô aqui vendo... abriu pela energia, né? É. Não, calma, onde eu tô? Aqui abriu energia, aqui. Ah, essa aqui porta. É o outro lado ali, é o spawn, né? Ah, verdade. É porque a gente não abriu ali. E aqui em cima? É o quê? Nossa, pra lá tem uma área gigante ali, ó. Ó, o stamina up aqui, hein? Eita. Stamina up aqui em cima. Nossa, esse RK5 é um lixo. Eu falei pra comprar Vesper, pelo que eu lembro. Não, tá de Vesper. Boa. Para. Double points. De zumbis agora. Sai do meu. Droga. Ah, vai se fuder que não tem zumbi pra mim. Tá boa já. E aqui, você vai abrir pra cá? Aí é o spawn. Aí tem zumbi aí perto de vocês, não? Tô escutando barulho aí? Não. Aqui é qual? VMP. Mano. Dá pra pular aqui, Story? Tá. Quer dar mule kick? Não. Dá pra pular por aqui? What the fuck? Tem uma porta caríssima ali, a gente abre e a gente pula por aqui. Tá mas aí a gente não volta nada mais, né, meu amigo? Eu quero pegar o Jug, onde é? Eu quero ficar lá por perto. Era embaixo, lá na porra. Energia. Ó, encontrei o teleporte. Vem pra cá. Ó, o stamina up aqui, ó. Eu falei que ele tava aí. Tem umas paradinhas aqui, abre. Ó, aqui é 1500, gente. Vai dar lá no speed cola. Onde eu tô? Ah, que mais? Vou ter que procurar as outras peças. Ali tem a KN, aqui tem um lugar que parece o da Derry. Pô, esse mapa é muito bom, velho. Já tô gostando. Ó, assim, ó, é muito ó. Banana colada, um perk novo aqui, hein? Não queria avisar, não. Banana colada, galera. Eu já descobri onde é a mesa. Eu já descobri onde é a mesa. Onde que é? É aqui perto da energia. Só que tá pedindo outras partes, deixa eu não partir. Eita, fudeu, eu caí, fudeu. Ai, meu Deus. Ainda bem que eu tô de RK, assim. Ele é ruim, mas... O VMP já tá de boa. Ih, foi no Japo. Foi pro Catacan, é, mano. Olha o tanto de cachorro que tem, mano. Meu Deus do céu. Easter egg nossa, não é muito tem, estranho né? Quando ele passa reto. Sei lá, velho. Eu acho que não, mas vai saber, né? Ah, aqui não abre, né? Nossa, aqui tem um cachorro que tá correndo muito aqui. Ó, o Max. Aquele. O perk de Max Zemo tá aqui, ele é 5 mil. Ah, tem perk de Max Zemo também? Aham. Uhum. É aqui no spawn. Aqui, ó. Nossa, tem um flopper dentro da caçamba, né, velho? É, isso eu vi lá quando. Flopper é sempre um mito dos mapas. Como é que você chegou aqui por lá, Stolen? Não, eu dei a volta. Eu tive que dar a volta. Eu comprei o Jugger, aí eu tive que dar a volta. Ai, que susto. Você que abriu a porta, não foi? É, eu abri a porta pro spawn aqui. Eu pulei aqui, você viu esse buraco aqui no teto, ó? Vi. Ah, isso que eu vi. É um escape legal. Vamos, ó, aqui o perk novo aqui, vocês viram? Uma trap dá ali que não aqui liga. E... Vem aqui. Nossa, essa área aqui é muito da Reese. É. Você viu que eu desci aí, né? Não, onde? Ah, no buraco aqui, eu caí aqui também sem querer. Eita, nós. Eita, nós. Tem uma luz vermelha aqui, isso aqui me cheira easter egg, hein, mano. Tem duas luzes verdes e uma vermelha aqui, hein, velho. Banana colada, 3 mil. Que é banana colada? É um perk novo. Provavelmente é um perk que quando você dá slide,
ele explode, ou quando você dá slide deixa um rastro de fogo. Deve ser ó, recarrega aí que eu vou pegar aqui o negócio. Eu sempre pensando. Falou desse perk. É. Eu ai, droga, eles, não queria eu cair. Eu acho que eles não vão botar as Gumball Guns, eu acho, nos controles. Eu acho que eles vão ter que inventar os perks, tá ligado? Essas paradas. Ah, vai ter sim. Já tem Gumball Gun no Custom Zone do World at War, mano. Ah, isso eu não sabia, não. Tem, já tem mapa com Gumball Gun lá. Aqui logo chega. Link not active. Tem mapa pra abrir ainda? Ou a gente abriu tudo? Agora é só interligar. Não sei. Não, não sei. Tem um lugar aqui, ó. Onde que é o Speed Cola. Comprei. Eu tô aqui no Speed Cola aqui, ó. Oi, gente. Por aí você abre essa porta? Dá pra abrir aqui, é 1750. Ah, então é só por aí. Ai, zumbi. Deu. Vou comprar a coisa aqui. 250. Depois você agradece a salvada de coisa. Cala a boca, eu ia me salvar anyway porque eu já trocado pra VMP. Nossa, vocês se amam, né? Não é possível. Já foi doido pra me dar o cozinho. Ele tá fazendo mais mapa pra lá, eu acho, mano. Parece, pelo menos, que ele tá fazendo. Esse mapa aqui, eu lembro de ter visto um vídeo do cara na época. Tipo, ele falando, ah, eu tô... Tem vários vídeos, né, de caras que estão fazendo os mapas. Esse cara aqui eu lembro de ter visto. Tava mostrando justamente essa área de spawn aqui. Ele tinha muita coisa pra finalizar, isso foi tipo um mês e meio, dois meses atrás. Ele mandou muito. Nossa, olha aqui, velho. Dá pra ver até a linha da Via Láctea. Pô, será que dá pra ter mais do que 4 perks? Mano, minha intriga é essa área pra cá aqui, ó. Cadê o double tap mesmo? Eu precisava aqui. Do double tap, velho. É descendo aqui, né? Perto do spawn, né? Cadê o spawn de novo? Ih, ali tem a faca. Double tap é aqui. Double tap é lá na primeira área que a gente abriu, velho. É. É lá onde você comprou a 12, mano. Atrás da 12. É, tô ligado. Ih, eu não tinha onde visto é essa área da Riz aqui. Que vocês tinham achado? É na energia, em frente à energia. E ninguém achou a outra peça? Esse teleporte. Ó, dá pra iniciar o link to pad. Iniciei. Eu tô aqui perto. Você viu a luz vermelha aqui, seu set do easter egg? Vi. É, não sei se é easter egg, né? Ó, linkei com o teleporte. Ó, o Deadshot da Equiria aqui embaixo, mano. Vou teleportar visto, então, hein. Quem vem? Pera aí, espera aí, calma, pô. Calma que eu vou. Tô indo aí. Tem uma peça aqui, nem nada. É a KN essa arma aqui? É. Olha, tem um monte de arma. Ih, tem um monte de Raygun Mark II aqui, viado. Só não dá pra pegar. Mano, que eu tô intrigado com aquela porta que não abria, mano. Será que ela sabe do outro lado? Eu tenho que encontrar onde é que é ali, velho. Tá, eu tô indo aí. Já tá aberto aqui, né? Opa, achei outra peça aqui, gente. Aqui, ó. Duas. Pô, tive em cima e não achei. Eu tinha passado ali já também. Bora. Provavelmente é pack a punch. Entendi. Só mais rápido, né? Quase que a gente morre. Ele teleporta um de cada mob? Vez. Mob? Hã? Sério? Eu tô na mob, mano. É Origins aqui, eu e o é Dominion. Tô na mob, Electric Cherry. Nossa, que foda. Widow's Wine aqui. Widow's Wine. Mas você tá onde? Você está na Origins. Na Origins. Eu tô numa parte da mob, tem até a cabeça do cachorro, só que ele não tá aqui. Só tem o símbolo que tinha o Electric Cherry pra comprar. Ah, tô indo. Nossa, que muito foda, viado. Isso é doido, mano. Caralho. Nossa, escape hell, never isso. Talk about it. Será que tem uma peça aqui, mano? Dá F na porra toda. Vai que a gente ativa um easter egg. Mano, eu atirei nas bananas. Ih, peguei uma arma no chão. Tem que atirar nas bananas. Eu atirei na banana ali, ela desapareceu, mano. Peguei uma arma no chão ali. Pega a arma no chão. Você tem pistola ainda? Ah, peguei a KRM. Eu tô com a Magnum. Eu tô com uma Magnus. Pô, tem uma Mark II aqui, não dá pra pegar, tu mano. Eu quero pegar a Mark II. Foi nela. Você atirou que no quê? Numa banana? Atirou numa banana que tava aqui em cima. Ah, é? Mano. Ih, eu já vi banana. Eu vi banana perto eu do vi também, naquele eu... esgoto. Naquele esgoto. Lugar... Ué, naquele lugar que a gente tava, onde é tinha pra cá, o... Coisinha tinha banana, mano. Pra cá, ó. Pra ela cá sumiu, tem é isso? Egg. Sumiu, ela vê, sumiu. Não atira não, que eu quero ver também ela sumindo. Tem perks. Deu uma mensagem aqui, velho. Nossa, porra do zumbi aqui, calma aí. Será que foi o Deadshot ou foi essa arma? Pior que eu já atirei, sumiu. Ah não, ih,
Tá aberto aqui, aqui tava fechado. Não, não? Aqui tava não, aberto sempre. Aqui tinha outro perk aqui atrás, aqui, ó. Não, você tá doido? Não é nessa área? Não é nessa área aqui, não. Ah, não, é desse lado, desse lado. É parecido, mas não é, não é não. Aqui a banana aqui, ó. Não atira, calma. Caralho, esse monte de zumbi, não consigo sair daqui, viado. Ah, mas nem dá pra ver a banana. Ah, pode atirar aí. Ah. Não, vem cá, porra. Não dá, o zumbi tá no meu caminho, esses lixos. Sumiu, e faz o barulhinho, faz... É uma penca de banana, é. Mas tinha uma banana, sabe aonde? Ali onde a gente foi teleportado, o Sossete. Onde tava o perk da aranha lá. É Reezy? Não, na... Na hora... É, talvez tinha na mob, eu não vi, tá ligado? Eu vi uma lá, que tava em cima de uma caixa, mano. Vou procurar mais banana. Banana. Eu vou lá pegar o double tap, onde é que ó, é mesmo? Ó, tem um teddy bear aqui, ó. Olha um teddy bear. Aqui, não. Tem um rádio também. Aqui. Mano, o cara encheu... Isso aqui é Liga Divino, mano. Pelo que me lembro ele falando no vídeo. Botou os lugares de Liga Divino, isso é maneiro.